chegou um dos momentos mais esperados do programa. Sabe por quê? Nós vamos fazer uma viagem para Presidente Figueiredo, uma cidade linda e com paisagens de tirar o fôlego, né, Mica? É isso mesmo, olha, nós duas fomos para lá para te trazer todos os motivos do mundo para você pegar a estrada neste fim de semana rumo à Terra das Cachoeiras. Dá uma olhada. Nossa aventura começa bem cedinho, pegando a estrada BR-174 rumo a Presidente Figueiredo. Pelo caminho é possível observar a diversidade de riquezas que só a Amazônia tem. A estrada corta caminho pelo coração da Amazônia e a floresta alta e densa tenta esconder o sol e o céu azul. Mas ao longo do caminho, um cenário de tirar o fôlego vai surgindo. O município fica a quase 130 quilômetros de Manaus. De carro, a viagem dura mais ou menos uma hora e meia. Mas também é possível ir de ônibus, táxi e van de turismo. Antes de entrar na cidade, a nossa primeira parada. Os agentes da Secretaria Municipal de Saúde passam algumas orientações que verificam a temperatura. Tudo certo com a nossa equipe. Agora é hora de pôr o pé na estrada. Já chegamos em Presidente Figueiredo e nossa primeira parada é num dos pontos turísticos aqui, logo na entrada da cidade. Cachoeira do Urubuí, onde a gente encontra esse monumento aqui, que é um índio representando então essa cidade, que é muito linda. E daqui será o nosso ponto de partida para outros lugares, né, Mica? Isso mesmo. Se você estava morrendo de saudade de passear por aí, a gente vai te levar agora para um passeio espetacular aqui. Afinal de contas, aqui tem gruta, caverna, cachoeira, corredeira, tem de tudo, né? Então vamos lá que a gente vai te mostrar tudo que tem para visitar por aqui. Vamos lá, então. Bom. E não dá para visitar Presidente Figueiredo e não tomar aquele cafezinho da manhã clássico do amazonense. Um dos destinos principais é o Café da Priscila, localizado bem na entrada da Corredeira do Urubuí. O local tem um cardápio variado. Vai desde a simples tapioquinha até o famoso X-caboquinho, que não pode faltar. E agora, é claro, né, Nádia, a gente aproveita para provar essas delícias. Eu vou te confessar que eu fiquei encantada aqui, ó, com esse cuscuz com castanha. Quanta castanha! E já tô apegada também numa farofinha, né? Você prefere o quê? Olha, eu tô de olho nesse pé de moleque, que é tradicional no café da manhã do amazonense, que é aquela massa de mandioca, assim, assadinho no forno, com a folha da banana. E aí, Mica, a gente pode colocar várias coisas. Bem, eu gosto quentinho, com castanha, né? Também, viu? E quentinho. E a tapioca, claro, que não pode faltar, né? Agora, gente, só de tapioca aqui tem quase 40 sabores diferentes. Ou seja, entre doce e salgado é muita loucura, né? Eu queria provar uma de cada, mas não posso. É verdade. A gente vai provar essa que é tradicional, né? Como eu disse, tem todas as iguarias aqui do nosso estado. E assim, bem recheada. Tu viu o tamanho dela? Eu tô vendo aquele queijo derretendo ali e já dá água na boca. Quantas pessoas será que comem uma tapioca dessa? Mica, eu acho que umas 4 pessoas. Eu acho que depende do pouco. E do desejo que a pessoa tá por uma tapioca. Vamos lá, então? Vamos aproveitar? Lá. Vamos lá. Tchim, tchim. Que o dia tá lindo hoje, hein, Nádia? Tá mesmo, olha, vir a Presidente Figueiredo e não visitar as cachoeiras é até um pecado, né, Mica? Então vamos aproveitar pra passear agora? Vamos. Eu vou escolher a Cachoeira dos Pássaros, que eu ainda não conheço. Ai, eu vou escolher a da Iracema, que eu também não conheço. Então vamos lá. Vamos tchau. Lá, tchau. E a nossa primeira cachoeira de hoje é a Iracema, localizada no quilômetro 115 da BR. O local tem fácil acesso, mas a gente precisa percorrer mais 2 quilômetros por um ramal. Uma das mais visitadas aqui na cidade das Cachoeiras. Para chegar até lá, a gente precisa passar por uma trilha e por esse caminho aqui, olha, rodeado de árvores. E a gente consegue ouvir já o barulho da cachoeira, mas ainda está um pouquinho longe. Pelo meio do caminho, a gente vai encontrar pedras,
trilhas, grutas e muito mais, viu? A gente parou aqui nessa gruta, que é um dos pontos turísticos mais visitados por todo mundo que vem aqui na Cachoeira de Iracema, porque ela é bem grande, alta e tem esse formato aqui, olha, como se fosse uma crista de galo, né? Que é justamente o nome desse local. Olha, a gente pode observar que em alguns pontos aqui do local tem água descendo por conta da vegetação, que é bastante úmida, já que a cidade é a terra das cachoeiras, né? Como eu disse, esse formato aqui, mostra aqui, Mário, a gente vai se aproximar aqui, olha, porque tem esses buracos pelo meio do caminho, olha. Deixa eu tirar a sandália pra gente mostrar aqui, olha, como é bastante úmido. É muito lindo. As pessoas se aproximam para tirar foto, então, desse local. O Galo da Serra é o símbolo aqui da cidade de Presidente Figueiredo. Por isso eles resolveram dar o nome a essa gruta. E pelo meio do caminho a gente vai encontrando outras. Vamos lá, que vai demorar mais um pouquinho para a gente chegar na cachoeira. Olha, a gente encontrou aqui esse casal, o Adnor e a Thaís. Eles estavam fazendo um ensaio fotográfico ali. Eu até quis saber do que se tratava. Mas vocês falaram que era pós-casamento. Pós-casamento, isso. É, nós temos um amigo que é o Alessandro Aline, então ele foi o fotógrafo do nosso casamento, né? E daí não deu tempo de fazermos o ensaio antes. E hoje nós estamos completando um ano de casado e aí eles nos presentearam com esse ensaio fotográfico aqui em Presidente Figueiredo. Olha que legal! Agora, essa é a primeira vez que vocês estão aqui nessa cachoeira? É a primeira vez, a primeira vez. O que vocês estão achando até agora? Bom, nós ainda não descemos até na cachoeira, né? Mas o caminho, o percurso, o som que dá pra ouvir, dá pra saber que é algo bem legal. E estamos muito felizes, né, meu amor? É, agora o local vai fazer parte da história com de vocês, certeza, que ele tá ali, ó, só registrando. Ali, ó, o amigo, só registrando esse momento. Então aproveitem. Muito obrigado. Tchau. Tchau, tchau. Nós estamos aqui, olha, embaixo da Gruta Galo da Serra e a gente tem a companhia de alguns visitantes ali em cima, que são morcegos. Olha só, mas mesmo assim a gente arriscou para conhecer essa beleza natural. Olha só a altura. Tranquilamente a gente consegue passar por aqui. E agora nós vamos direto para a cachoeira. Vem! Chegamos à Cachoeira de Iracema. Você olha assim, ela parece bem alta, ela tem 8 metros de altura e está bastante movimentada justamente por conta desses outros atrativos até chegar a esse local, o banho em si. Ela funciona todos os dias de 8 da manhã às 17 horas. Mas assim, vir a uma cachoeira e não molhar nem o pé, não vale, né, gente? Então vamos molhar o pé aqui, junto comigo? Cara, tá gelada! Muito, muito, muito gelada! É realmente refrescante, ó! E a água cristalina! Muitos banhistas levam cadeiras e mesas para a margem do rio. Mas se você for esperto como eu, leva uma rede e aproveita para descansar.
esse ponto aqui que nós estamos chegando para ficar assim bem pertinho da cachoeira. O barulho é tão alto, que a minha voz quase não sai. Mas é para você de casa ter noção do quão forte é essa queda d'água de 8 metros de altura. E daqui de perto, algumas gotinhas chegam até a gente e já é super refrescante, viu? Valeu a pena essa nossa aventura. Mas não termina por aqui não. A Miga está em outra cachoeira aqui em Presidente Figueiredo. Miga, onde é que você está?